Fala galera, mais um micro sobrevivência. E no programa de hoje eu vou ensinar vocês a lavar roupa no micro-ondas. Bom, então se um dia a tua máquina de lavar tiver quebrada, ou você não tem máquina de lavar e você precisa de uma meia, uma roupa de baixo, eu coloquei dentro de um pote alto, coloquei um pouquinho de água até cobrir as minhas roupas, coloquei um sabão líquido no meu caso, para que eu faça a mão em pó, e coloquei um produtinho que é para deixar um pouco mais claro as minhas roupas, tá? Não vou fazer propaganda aqui. Então eu deixei 10 minutos no micro-ondas, parei no meio só para mexer um pouquinho essa roupa, saiu, eu vou esperar esfriar que a água vai estar muito quente. E aí sim, eu vou tirar, vou enxaguar, vou esfregar e aí vai pro varal. Eu já vou mostrar pra vocês como que ficou as minhas meias. Bom, e depois que você colocou pra secar, vai ficar mais ou menos assim. Ele tirou bem daquele encardido. Isso é pra quebrar um galho, se você não tiver tua máquina e tal. Não coloca roupa muito grande, cuidado pra não transbordar. Não coloca muito sabão pra ficar igual aquela máquina de lavar do Chaves. Então, depois que secou, esfregou. Ele vai ficar mais ou menos assim, bem diferente de como ficou, tem um antes e depois aí. Então é isso aí pessoal, valeu, obrigado, curte, compartilha e até a próxima.